Queridos e amados irmãos, a paz do Senhor Jesus Cristo a todos. O ser humano, dentro da sua consciência, sabe da existência da divindade. E é da natureza do homem a inclinação para exaltar o ser superior que lhe deu vida. Nós sabemos também que a forma de adorar a Deus, ela é colocada diante dos homens pelo próprio Deus. Não é algo criado por nós. Não somos nós que inventamos as palavras de adoração para Deus. Por mais que a nossa alma expresse com as nossas próprias palavras aquilo que nós queremos falar para Deus. Porém, o próprio Deus diz quem ele é e a adoração que ele recebe e que ele não recebe. Assim foi com Caim e Abel. E assim foi o projeto de Deus a partir de Israel, até falar para a mulher do poço de Jacó, em João capítulo 4, que os verdadeiros adoradores adoram o Pai em espírito e em verdade. No tabernáculo dos hebreus, erguido no deserto, não se podia oferecer, como por exemplo, corvo ou uma cobra, não se podia oferecer um jacaré em holocausto ao Deus Todo-Poderoso. Foi Deus quem determinou como seriam os ritos, e toda a nação de Israel, em especial o sumo sacerdote, deveria oferecer esta adoração da maneira que Deus pediu e colocou em suas ordenanças para que assim fosse. Deus exortou a nação de Israel para que Israel não fizesse aquilo que os cananeus faziam. Nós percebemos que houve pecados, como por exemplo o de Saul, que vendo que por Urim e Tumim Deus não falava mais com ele, foi em busca de uma pitonisa, de uma vidente, na tentativa de trazer Samuel dos mortos, o que já constitui, pela lei de Deus, pecado. Se existem os verdadeiros adoradores, existem os falsos adoradores, aqueles que transformam o ambiente de culto em um ambiente de ladrões, ladrões até da própria adoração, de adorar a Deus com coisas decoradas e não com a espontaneidade do nosso espírito. Os falsos adoradores, as falsas liturgias, fez com que surgisse no meio do povo de Deus, no meio dos cristãos, superstições e crendices que prejudicam a espiritualidade das famílias, a espiritualidade das crianças, dos jovens, dos adolescentes, dos senhores, das senhoras. O povo de Deus é prejudicado por causa de uma cultura da materialização da fé. Esta cultura de incrédulos faz com que só se acredite que Deus de fato está trabalhando se algo visível e palpável estiver acontecendo. Neste vídeo você verá algumas superstições e crendices no meio do povo de Deus. Fica até o final, não se esquece de deixar o seu comentário sobre essas coisas e o mais importante, se você já praticou ou pratica algumas dessas coisas. É bem verdade que um ritual, ele tem elementos materiais, por isso que se chama ritual. O batismo nas águas tem água, e por isso é o ritual de iniciação daquele que se arrependeu. E a Santa Ceia também é um ritual. Tem o elemento do pão e o elemento do vinho, e é um memorial pelo que Cristo fez e também anunciando o que ele fará, que é o seu retorno. Esses dois rituais foram estabelecidos pela Igreja do Senhor, foram estabelecidos pelo Cristo que viveu tudo isso. E fora isso, os movimentos de Jesus Cristo, principalmente relacionado à cura, foram coisas pontuais e espontâneas, e nenhuma delas o Senhor colocou para a Igreja como regra. O que nós vemos no final do Evangelho de Marcos é colocar a mão sobre os enfermos e eles serão curados. Na prática cristã, essa materialização da fé tem feito com que muitas pessoas se apoiassem mais em coisas que devem ser feitas ou em materiais do que na própria pessoa do Senhor Jesus Cristo e no nome santo do Senhor, que tem todo o poder nos céus e na terra. Nós cremos que Deus fala, nós cremos que Deus se revelou através das Escrituras. Nós cremos que Deus fala de muitas maneiras, como diz Hebreus capítulo 1, versículo 1, através de sonhos, através de visões, através de teofanias. Os próprios anjos trouxeram mensagens especiais, como por exemplo para Daniel, para Maria.
e estiveram presentes no ministério de Jesus e no ministério dos apóstolos. Não é uma questão de não acreditar naquilo que é transcendente ou místico, mas o que há nesse meio de prejudicial ao povo de Deus são as superstições e as crendices. Veja como a definição de superstição e crendice ela se diferencia de misticismo. A definição de superstição é a seguinte: crença ou noção sem base na razão ou no conhecimento, que leva a criar falsas obrigações e a temer coisas inócuas, a depositar confiança em coisas absurdas. São inúmeras as definições que sempre vai dar no mesmo. Crença em presságios e sinais, originada por acontecimentos ou coincidências fortuitos. E ainda, sentimento ou veneração religiosa fundada no temor ou ignorância e que conduz geralmente ao cumprimento de falsos deveres. Já crendice está dentro desse meio, significa crença de cunho supersticioso, sem base em religiões institucionalizadas e, por isso, sem a sua sanção. Então, são as crenças rebeldes fora da doutrina. Qualquer superstição gerada de origem popular. E existe uma outra palavra aqui bem diferente, crendeirice. E porque até dentro do povo de Deus, até entre os cristãos, tendo eles o livro da verdade, a palavra de Deus, teria esse tipo de crendice ou superstição. Porque desde o início da igreja teve. Nem todas as pessoas irão absorver a mensagem como ela é e ter a fé pura, que é ter a certeza daquilo que você não enxerga e não consegue ver. E a manifestação da materialização da fé simplesmente é uma manifestação de uma incredulidade ao invés de crença. O perigo de tudo isso é que nós negamos a Cristo Jesus e passamos a praticar coisas sem um fim, sem um objetivo que glorifique a Deus, e a nossa comunhão com Deus ela é prejudicada. Mas vamos conferir nas Sagradas Escrituras um texto muito importante que está na Epístola de Paulo aos Colossenses, capítulo 2, versículos 18 e 19, que diz: "Ninguém vos domine a seu bel prazer, com pretexto de humildade e culto dos anjos, metendo-se em coisas que não viu, estando debalde, inchado na sua carnal compreensão, e não ligado à cabeça, do qual todo o corpo, provido e organizado pelas juntas e ligaduras, vai crescendo em aumento de Deus." O que o apóstolo Paulo exorta a igreja de Colosso nesse texto? Simplesmente ele está dizendo: não seja dominado por aqueles carnais que acham que viram alguma coisa, que acham que sentiram alguma coisa, que acham que Deus deu essa direção. E dentro do povo de Deus, já posso já pontuar a primeira, existe uma delas, que é o famoso sentir de Deus. E costumo dizer que depois que inventaram este sentir de Deus, Deus está sentindo muitas coisas estranhas. É nada mais, nada menos do que pessoas que já tiveram a direção de Deus para fazer algo, mas a seu orgulho, a sua carnalidade e o seu desejo de ser aquela pessoa totalmente espiritual e sempre ter uma direção de Deus para algo, começa a colocar palavras na boca de Deus e leva as pessoas cativas por esta forma de manipulação. Mesmo no meio do povo de Deus, se nós não buscarmos o conhecimento sadio das Sagradas Escrituras, a nossa compreensão vai ficar inchada, como diz o versículo 18. E o que Paulo diz sobre essas pessoas supersticiosas é tão forte que ele diz que ele não está ligado à cabeça, ou seja, não está ligado a Cristo. E todo o corpo ele só cresce quando os membros estão ligados uns com os outros. E o final do versículo ele diz: vai crescendo em aumento de Deus, quando as juntas e as ligaduras estão bem no local onde Deus quer que eles estejam e praticando aquilo que agrada a Deus. E uma das primeiras coisas dentro dessa crendice ou superstição, mesmo que utilizando a Bíblia Sagrada, porque a questão não é ler as Sagradas Escrituras, é saber usar as Sagradas Escrituras, saber estudar as Sagradas Escrituras. As pessoas veem Jesus Cristo curando alguém com cuspe, curando alguém colocando o dedo no ouvido, curando alguém colocando lama nos seus olhos, curando alguém deixar tocar no seu corpo ou tocar nas suas vestes. E essas pessoas não entendem que uma coisa são as regras
e outra coisa é a espontaneidade. O objetivo de Cristo Jesus em curar as pessoas é manifestar os sinais de que ele é o Messias prometido. Tanto é que ele disse: creia pelo menos pelos sinais. O Senhor nunca nos mandou curar alguém com lama nos olhos. O Senhor nunca nos mandou cuspir na boca de ninguém. E dentro dessas crendices existem líderes e pessoas que cospem umas das outras, que vão até Jerusalém para que a pessoa desça até o tanque de Siloé. O Senhor mandou que este fosse no tanque de Siloé, não porque o tanque de Siloé vai curar ele, mas porque ele precisava se lavar da lama que o Senhor colocou nos seus olhos. Quem cura é a fé no poderoso nome de Jesus. Quando Deus quer curar, ele cura qualquer enfermidade e até ressuscita dos mortos. Mas quando ele não quer curar, ele não cura nenhuma das enfermidades. A questão não é a falta de fé nossa ou a muita fé que nós temos nisso, mas também um propósito de Deus. A vinda de Cristo do céu até a terra não era para tirar as enfermidades de todas as pessoas. Mesmo você lendo Isaías 53, que há uma explicação bem interessante relacionada ao pecado e à libertação e à salvação. Mas o propósito de Cristo é retirar o homem daquilo que eles foram levados cativos e levar isso, o pecado, em cativeiro e voltar sem eles para levar o homem para as moradas celestiais. Jesus Cristo veio e cumpriu cabalmente a sua missão. E milhares de pessoas foram curadas, e até hoje em dia, milhares de pessoas ainda são curadas pelo poderoso nome de Jesus. Algumas outras crendices se baseiam mais sobre a fonte do poder. As pessoas estão preocupadas sobre onde se consegue o resultado. É por isso que há menções de faça uma oração forte. Só que não existe uma oração forte. Isso é coisa supersticiosa, isso é crendice. Deus escuta as orações. Forte é o nosso Deus, que escuta a oração do humilde e do quebrantado, daquele que entende o que é dependência de Jesus Cristo. O próprio Senhor Jesus, em João capítulo 6, exortou aqueles que o procuravam, dizendo que vocês estão em busca da comida que perece e não da que permanece. A crença de que Deus ouve a oração apenas de líderes, apenas de pessoas ungidas, apenas de pessoas que são militantes na obra de Deus. É por isso que as pessoas dizem: ora por mim aí. O que não é pecado pedir as orações, de maneira alguma, o que não é errado pedir as orações. Mas muitas dessas pessoas pedem as orações desacreditando que Deus as ouvirá. Então, ora por mim, porque você está mais próximo de Deus. Você é ungido e eu não sou nada. Os pedidos de orações manifestaram também em papéis que são levados a montes, ou são levados a Israel, ou são colocados em alguma caixinha, o que faz com que esta pessoa creia que ao colocar este papel, os seus pedidos serão atendidos. Mas nós, qualquer um de nós, podemos falar com Deus porque Deus está nos ouvindo a todo instante e a qualquer momento. A devoção a lugares considerados sagrados, em especial na terra de Israel, a devoção às pedras do templo e a qualquer outro lugar, não são esses lugares que vão nos dar uma vitória, uma cura ou algo sobrenatural de Deus, e sim a comunhão que nós temos com Cristo Jesus. A chamada numerolatria, que também se origina na Cabala e no ocultismo, faz com que muitas pessoas, se utilizando até na Bíblia, em especial com o número 7, o número 12, pratiquem coisas, liturgias, que coloquem o número 7, ou por exemplo, o número 12, ou até o número 3, crendo que praticando nestes números, Deus ouvirá, porque o 7 simboliza o número da perfeição, porque Deus descansou de toda a criação no sétimo dia. Deus ordenou que Josué rodasse 7 vezes, ou Naamã 7 vezes no Rio Jordão. E as pessoas não diferenciam os textos que são descritivos ou prescritivos. Entendem que porque Deus, de forma espontânea, na comunhão com aquele homem ou povo, mandou que se fizesse isso, nós também temos que trazer para nós e praticar as mesmas coisas. Já pensou você girando lá na sua igreja por 7 vezes, ou na sua casa por 7 vezes, ou sobre os seus parentes 7 vezes, esperando que na vez de número 7 Deus vai lhe abençoar? O nome disso é superstição. Abra a sua boca e o seu coração em oração, porque Deus está lhe ouvindo.
Campanhas ou votos de oração baseado em sete domingos, sete sábados, sete sextas-feiras, sete madrugadas, tudo baseado neste número. Ninguém consegue fazer nem o seis e nem o oito. O nome disso é incredulidade, superstição e crendice. Por mais que alguém diga que o número seis é do homem, ou o número seis é do diabo, ou o 66 é do diabo, se nós estamos em um voto a Deus, e nesse voto temos 6 dias de oração, Deus ouvirá no primeiro dia, Deus ouvirá na súplica, Deus ouvirá no terceiro dia. O que importa principalmente é a nossa ligação em comunhão de oração com o Espírito Santo de Deus. Uma das superstições mais prejudiciais são aquelas que estão relacionadas com a Bíblia Sagrada. E de que maneira é isso? Posso chamar de bibliomancia ou até costume de Satanás. Esse é um dos costumes mais praticados entre os cristãos. E qual seria esse primeiro? Simplesmente nós tirarmos um versículo como ensorte para que Deus nos dê uma direção de algo. E aqui nós não estamos negando, porque estamos tratando da própria palavra de Deus, que Deus, de forma espontânea, e aí a diferença daquilo que é regra e daquilo que é espontâneo, Deus, de forma espontânea, consola a minha alma e o meu coração. Quando de forma espontânea, eu sentindo que estou necessitado de algo, abro no Salmo 23 e lá eu sou lembrado por Deus que o Senhor é meu pastor e ele não me falta. Mas usar a Bíblia Sagrada, como o próprio Satanás usou para Jesus, usando o versículo isolado, é um dos maiores perigos para o nosso entendimento sobre a pessoa de Deus. A resposta de Jesus a isso que Satanás promoveu para ele e que se tornou um costume entre os cristãos foi: também está escrito. Não é declarar um verso do Salmo 91 que esse verso será uma verdade sobre a sua vida, mas é crer de forma estabelecida como moção e viver a palavra de Deus. E crer que aquele que habita no esconderijo, ele descansa na sombra do Onipotente. E se Jesus se lançasse do pináculo como Satanás com o versículo isolado promoveu, ele estaria transgredindo e saindo do esconderijo do Altíssimo porque ele estava tentando ao Deus Todo-Poderoso. E é desta forma que muitas pessoas tomam as decisões na sua vida. Porém, quando abrem e o versículo não foi do agrado do seu coração, eles entendem que não foi de Deus agora, não deu certo agora, então vamos tentar de novo. Quando abrem a palavra de Deus e diz: eis que estou contra ti, diz o Senhor dos Exércitos. Então não valeu desta vez. A Bíblia Sagrada, ela precisa ser ouvida, lida, estudada, meditada, com o fim de ser praticada. É preciso conhecer o contexto, conhecer o propósito do autor, estudar afinco a palavra de Deus e não usar a Bíblia Sagrada apenas como um paliativo das nossas crises emocionais. Eu estou triste, então eu vou tirar uma palavra. Não use a Bíblia Sagrada desta maneira. Estude de forma sistemática a palavra de Deus e creia naquilo tudo que aconteceu e que também acontece nos dias de hoje pelo poder que há nas Sagradas Escrituras. Teríamos muitas coisas para pontuar, mas para que o nosso vídeo não fique muito longo. Então as pessoas estão praticando coisas com a água, com a sua carteira de trabalho, com a sua carteira de habilitação, com a vassoura que vai varrer tudo, até com sal, com arruda, com vasos de barro, com lençóis, com portas, com xales, com chofar, com a Arca da Aliança. Materializar a fé faz com que as pessoas se apeguem a coisas e passem a ser idólatras. E o último ponto que nós queremos trazer é aquele que é mais preocupante, que são aquelas pessoas que se intitulam ungidas. Essas pessoas se intitulam ungidas e fazem atendimento, na maioria das vezes, na sua própria casa, já se desligou de sua congregação e da submissão aos líderes e à doutrina de sua igreja, e agora se utilizam de óleo ungido, de oração. Na maioria das vezes buscam identificar qual o seu mal, dizendo que é o demônio tal que está fazendo tal coisa. Então vão lá, fazem uma oração, entregam algum tipo de profecia. E essas pessoas começam a liderar sobre a sua casa, no sentido espiritual, sobre alguns vizinhos e até sobre uma parcela dos irmãos da igreja. E essas pessoas são agora quase que adoradas como pessoas especiais. São homens e são mulheres que se intitulam os ungidos.
e agora ninguém pode tocar neles, porque Jesus me disse. Então, a crença dessas pessoas e a prática dessas pessoas é naquilo que é indutivo e que é espontâneo, e numa ligação direta com Deus. Então, Deus fala para essa pessoa e ela cria sua liturgia, ela cria sua doutrina, até a partir da Bíblia, mas transgride, criando heresias terríveis que dificultam a comunhão com Deus. Não existe um mediador entre nós e Deus. Esse mediador humano, ele já veio e está sentado à direita de Deus, que é Cristo. Ele é o único mediador. Nós podemos orar e Deus está falando conosco. Nós podemos expressar o nosso sentimento para Deus e aprender as Sagradas Escrituras, sendo submisso a uma liderança que ensina a palavra de Deus de forma correta. Que Deus abençoe grandemente a sua vida em nome de Jesus. Se inscreva no nosso canal e continue conosco. Teremos outros vídeos relacionados.